rapaziada, bom dia, começando mais um vídeo aqui no canal Salt Fishing Brasil. Tudo certo com vocês? Uma manhã maravilhosa iniciando hoje. Estamos saindo aqui novamente do Rio Tijucas, Marina Rio Tijucas. Galera, ontem eu vim pra água, eu sempre começo o vídeo explicando pra vocês um pouquinho do que eu acho que vai ser, né, ou de como tá sendo. E as últimas pescarias eu tinha dito assim, ah, tô há muito tempo sem ir, tô sem informação. Bom, ontem eu fui, tá? Nós estamos vindo de uma quadra de tempo muito ruim, de ondulação grande, e o mar tá sujo. E ontem eu fui já sabendo que o mar tava sujo, por conhecer, né, a situação aqui da nossa costa. Mas eu insisti e fui para dar uma olhada justamente como é que tava. Não gravei, acabei não gravando, deveria ter gravado porque acabei pegando bem até. Mas o que acontece? Eu só consegui achar, só consegui pegar peixe, achar peixe aonde a água tava limpa. Então tem duas regiões que a água tá limpa e eu vou tentar ir hoje direto nelas. Ontem eu perdi muito tempo, saí tarde e perdi muito tempo procurando água limpa. Então hoje eu já vou ver, se o vento me deixar, eu já vou num primeiro ponto que foi onde eu acertei ontem. E depois eu vou pro norte de Floripa, vou lá pescar lá em Florianópolis. Porque eu acho, lá eu não cheguei aí até lá, mas parte do caminho estava bem limpa a água. Então eu tô acreditando que lá possa estar boa. Muitos achismos, e é assim, né? A gente cria as expectativas ou monta as estratégias na pescaria, nem sempre dá certo, e aí a gente tem que mudar as estratégias. Mas, tô confiante que vai dar boa, tá bom? Então acompanha aí, a gente tá com a maré muito, muito, muito seca, porque estamos em lua cheia, então a maré tá muito seca, depois ela vai ficar muito cheia, não é bom, tá com muita corrente. Mas vamos lá, vamos tentar achar um peixinho para mostrar para vocês. A barra tá muito seca, mas graças a Deus tá colada, então tem segurança para sair. Mas corre o risco de eu tocar o fundo ali hoje. Eu tô com 0,9 agora aqui, ó, galera. 0,9, ó. Pra vocês entenderem aqui, ó. Ó. 0,9. Então se eu pular na água aqui, dou pé. Tá na cintura praticamente. Então, ali na barra, ontem, com a maré mediana, tava dando 1,1, que é o que tá dando agora aqui. Ontem a maré tava mais alta, tava dando 1,1. Muita informação, muita informação, muita informação. Vamos lá, valeu! Galera, peguei um peixe, mas achei que era um peixe bom. E eu não tava gravando, porque eu acabei de chegar no ponto, mas não é nada demais. É só um cherne dos pequenininhos. Rapaz, que susto que tu me deu, ele entocou, galera. Achei que era uma garupa grande. Um charnezinho aí, ó. Esse aqui parece muito com o badejo, né? Mas é o charne. E tem dente, viu? Tem dente, vou tentar mostrar aqui rapidinho. Olha. Esse é o charne, todo pintadinho. Esperar dar uma acalmada nesse vento pra eu ir lá bater bem no reponto, que é o horário do peixe grande lá. Beleza? Vamos lá. Pegamos mais um, galera. Não sei o que é. Parece uma sacola. Não briga, não faz nada. Peguei um pedaço de pau. Adivinha? Badejo. Também não tava filmando, galera. Tá fraco de peixe, tá? Eu tô batendo os pontos até achar um lugar que tem um peixinho pra poder gravar pra vocês, mas tá meio sem graça por enquanto. Tá meio triste, tá meio debilitada a pescaria. Pelo menos eu achei uma área boa, obrigada agora, mas dá pra pescar bem aqui. Vamos lá, vamos tentar achar o peixe aí pra vocês. Tenemos! Rapaz, peixe bom, hein? Não é, não. Parecia ser maior. Roubalinho, pelo jeito. É ele mesmo. Venha pra dentro! Aí, ó.
no Master Jig da Deconto. Ah, já soltou. Primeiro vou mostrar o peixe, depois eu mostro a isca para vocês. Aí, ó. Muito que bem. Triquezinho. Ó, galera, tô usando... Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Assim, ó. Esse aqui é o Master Jig da Deconto. Tô usando ele aqui com suporte em hook. Então, para explicar para vocês aqui a condição... A pescaria tá bem difícil, galera. Peguei pouco peixe. O ponto que eu queria bater, eu errei a maré, cheguei tarde. Me enrolei de manhã ali, fui bater outros pontos. Tava ventando um pouco chato. Aí perdi o tempo. Aí cheguei lá, só peguei um pevinho, acabei nem filmando. Aí eu voltei, agora tô aqui. De volta aqui na Baía de Tijucas para tentar achar uns peixinhos aí. Mas tá bem difícil, tá bem batalhado. Tem uma corrente muito forte de fundo, por isso que eu estou usando inclusive o jig, porque chega mais rápido no fundo e corre menos. Então tá aí, fica a dica para vocês. Pode pescar em lugar raso também, mas às vezes o camarão, como ele tem um volume muito grande, a corrente arrasta muito ele, então teria que usar muito peso. Então o jig é uma isca mais rápida, mais esguia, desce rápido e é super eficiente. Beleza? Pega de tudo, isso que é bom também. Vamos lá. Meu Deus, tava pego. Ué? Oh. Ai, meu papai. Ou era um robalo muito bom, ou era uma curvina. Pá, não acredito. Tava pego, galera. Aqui, como eu falei, tá correndo pra caramba. Isso faz com que a linha crie uma barriga dentro d'água. Às vezes a isca tá pra trás, você tá pinducando aqui, achando que a isca tá aqui, mas ela tá pra trás. E aí, tu não sente a batida, às vezes tu vê, já tá pesado. Caramba. Vou botar mais um suporte aqui pra ficar bagual. Pegada, bebê. Agora foi pegada, bebê. Que levada, meus amigos. É, tem que insistir. Roubá-lo de novo, não é bom de novo. Mas a pegada foi de gente grande. Ah, melhorzinho. Oh, não façam isso em casa. Isso quebra uma vara. Galera, não recomendo fazer isso, tá? Puxar. Já quebrei vara assim, mas a gente tem um pouquinho mais experiência, mas não é isso. Acontece de quebrar se fizer isso, hein? Não é o ideal. Aí, ó. Olha só, eu botei mais um suporte hook, ó. Pegou pela cara dele, ó. É, bicho. Ele não tá comendo. A hora que esse peixe comer, vai ficar melhor. Tu vê, pegou por fora. Provavelmente ele tá indo, olha a isca e tal. Mas não cria coragem e aí acaba pegando por fora. Aí, robalito! É, de todo ruim não tá, né? Tá saindo um peixinho. Tá uma pescaria bem ralhada, fraca, né? Mas tá saindo um peixinho. Vamos insistir aí. Quem sabe sai uma curvina boa aqui, sai bastante curvina legal. Vamos lá, vou limpar a mão aqui e vamos voltar. Tava pego. Opa! Tava pego. Quando eu fui levantar, isso que é. Por isso que eu tô falando, tá correndo muito, galera. Tá correndo demais, então acaba que às vezes forma uma barriga na linha e você não sente muita coisa. E às vezes o. E também pode acontecer do peixe tá só botando na boca. Mais um robalo, robalo melhor, hein? Ai! Viu? Não façam isso, usem passaguai, não façam igual eu.
Tá dando certo, hein? Tá dando certinho. Vamos lá. É, rapaziada, nem sempre é aquela loucura de peixe, né, cara? Mas tá bom, é bom mostrar pra vocês também que nem todo dia é Natal, né? Tem dia que eu acerto umas pescarias top, tem dia que é mais difícil. E hoje foi um dos dias difíceis. Na verdade, teve um ponto até que tinha bastante peixe, mas tinha um parceiro, o Thiago, tava pescando já em cima do ponto, eu não quis também atrapalhar. Que foi o ponto que eu queria ter chego mais cedo. Acabou que me atrasei e perdi o momento. Eles acertaram uma pescaria muito boa lá, mas aí já era tarde quando eu cheguei. Mas tá bom. Que bom que eles acertaram, né? E vim batendo outros pontos, consegui pegar uns peixinhos pra mostrar pra vocês, mas é isso, a pescaria nem sempre é produtiva. Tem dias que é complicado. Realmente o peixe não tá aqui na minha região, ele tá um pouco mais pra lá. A água aqui tá muito suja, mas deu pra brincar aí, pra pegar uns peixinhos, se divertir. Hoje o dia tava lindo, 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 mar colado. Foi bom pra navegar, naveguei o tempo todo com o motor cheio, 60, 70, 80 por hora, então é muito legal. E essa é a vantagem de ter um barco como esse, né, uma Quest. Essa aqui é uma Bay 17, com motor 115. Então deu pra ir lá em Floripa, que deve dar uns 30, daqui onde eu tô agora dá uns 30 e poucos quilômetros. Fui lá, pesquei, voltei, tudo tranquilo. Agora entrou um ventinho de leste para nordeste aqui e vai encerrando a nossa pescaria. Isso aí, que Deus abençoe vocês, espero que tenham gostado. Foi um vídeo com pouco peixe, mas alguns ensinamentos aí para quem quiser aproveitar as dicas. Se você gostou desse vídeo, continue acompanhando, vou tentar postar mais. Queria que fosse um vídeo um pouco melhor de peixe, mas faz parte e é preciso entender que nem sempre a gente acerta, beleza? Agora eu vou tirar uns dias aí, tem que dar uma viajada, vou ficar sem pescar pelo menos aí por uns 3, 4 dias e estamos de volta em breve. Valeu!